Oi galerinha, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, gente, começando com vocês mais um vídeo. O vídeo de hoje é o vlog do aniversário da nossa cachorrinha. E Emily, gente, já organizou bem uma baita festinha aqui pra nós, os donos, comemorar. Então eu vou virar a câmera e mostrar tudo pra vocês, então bora pro vídeo. Deixa eu mostrar pra vocês, nós fizemos um bolo, gente, super recheado de cenoura. E nós vamos decorar com essas bolinhas aqui de M&M's. Emily fez uma decoraçãozinha aqui meio que natalina, né? E fez umas decoraçõezinhas aqui na janela. Porém, gente, não reparem que choveu ali, escorreu água, né? Porém, gente, não tá dando pra ver direito. Ali no cantinho são os presentes, né? Aqui a minha flor, sem flor, né? E aqui, gente, é uma roupinha que ela vai usar, uns petisquinhos, alguns presentinhos. Você já tá comendo, né? Mentira. E aí, gente, eu tô pensando o que que eu vou servir aqui pros donos da cachorrinha à noite. Eu tô pensando em fazer, não sei, umas entradinhas de pão de alho, fazer uns sanduíches, coisas simples, cantar um parabéns pra cachorrinha. Gente, deixa eu mostrar pra vocês quem tá fazendo aniversário. Eu! Gente, essas manchinhas aqui na boca dela já é de nascença, ó. É marronzinho, assim, de nascença mesmo, não é sujeira. Porém, aqui na orelhinha, ó, e aqui, é uma mancha. Por quê? Quando levamos ela em uma fazenda onde meu esposo trabalha, olha só. Ela se sujou toda em um negócio aqui, que a gente, nós já demos, tipo, uns 3 banhos nela. Sai só um pouquinho do caldo e não sai. Então, assim, tá saindo aos poucos. Ela tinha ficado pretinha, ó. Tá manchada. E aqui, gente, ó, o tamanho que tá esse neném, ó. Aqui também é marronzinho, ó, igual lá. Acho que são os 2 lugares que ela tem marronzinho. Né, Lulu? Gente, ó o tamanho desse bicho. Ó o tamanho do bichinho da mamãe. Lu, tá fazendo aniversário, meu amor? 5 aninhos? Gente, a Luna tá fazendo 5 anos. E olha só, gente. Ela tá muito quietinha hoje, porque ela tá dodóizinha, gente. Agora ela tá melhor, né? Que nós levamos ela no veterinário. Mas o que aconteceu com ela? Ela estava tendo diarreia, infecção de garganta. Agora ela tá sendo cuidadinha, tomando medicamento, né, Lulu? Pessoal, então assim, já tá de tardezinha, né? Então nós vamos fazer aqui um cafezinho da tarde. Já vamos comemorar logo esse aniversário de Luna, porque tá todo mundo querendo experimentar do bolo. Então eu fiz aqui uns mistos, né? Pra gente, uma coquinha. Daqui a pouco a gente vai cantar parabéns pra Luna, não é isso, Emily? Pessoal, nós acabamos de fazer o nosso lanchinho, né? E aí a Emily deu pra Luninha, né, um petisquinho, né, porque hoje ela tá comendo várias comidinhas de cachorro especial e parece que ela gostou bastante, olha só, gente, daqui a pouquinho nós vamos cantar parabéns pra ela e comer o bolo. Pessoal, agora é a hora dos parabéns, né, Emily decorou aqui, ó, escreveu o nome da Luna, então, parabéns, parabéns pra você nessa data querida. Viva Luna! Pessoal, hora de abrir os presentes. Leandro vai dar o primeiro presente. Dá pra ela. Olha, Luninha, presente. Ajuda ela a abrir. Abre, Lu. Abre. Senta aí. Que é isso? Ah, um ossinho novo. Olha que lindo, Lu. Não gostou. Ixi, dá aquele play. Tá parecendo aquelas crianças, mãe. Não gostei de ganhar roupa. Ó! Ah, mas é um brinquedinho. Que lindo, Lu! Tamo, tamo. Ah, que bonitinho. Será que gostou? Ah, não sei não. Tá parecendo criança. Quando ganha, não quer falar que não gostou. Olha lá, ela tá gostando. Ah, que bonitinha. Olha, Lu, próximo presente. Uma bola. Luna. Olha, Lu. Bolinha, Lu. Bolinha. Ih, parece que gostou mais do osso. Luna, tamo. Vamos ver, qual que você mais gostou, Luninha? Luna. Ih, gostou. Luna, a bolinha? Pega. Oh. Olha, Luna, uma bola nova. Entendeu? Vem cá, Luna. Ah, depois ela vai querer pra brincar.
Ah, babola. Ó. Ó. Não vai gostou do osso. Ela gostou do osso. Gente, mas detalhe, esse osso ficou mais de um mês dentro da ração. Então, eu acho que ela tá sentindo o cheirinho. Ah. Aí, gente, a Emily achou que ela ia gostar mais da bola, mas ela gostou mais do ossinho. Ela gostou, Emily. Ai, que gracinha. Ah, que gracinha, gente.